Astra que tava fazendo barulho quando tu acelerava, principalmente quando tu afundava o pé no fundo, dava um barulho muito forte, roncando assim, meio parecia um turbo e vibrava um pouco. Eu acabei descobrindo o que era, que tava faltando uma coisinha dessas aqui, ó. Daí o cara da oficina acabou colocando um parafuso aqui, ó. Só que ele acabou espanando pra fora aqui. Daí eu peguei e fiz outro, fiz um furinho com a furadeira nessa parte de cima. Parafusei ele, depois foi automático até aqui embaixo. Ele tá recém saindo aqui embaixo a ponta. Agora apertou bem. Eu espero que tenha ficado bom agora. Agora é só montar ele de novo.